Então vamos lá. Claro. Eu vou me apresentar, depois você se apresenta. Então, opa aí, pessoal, bem-vindos sempre ao podcast. Meu nome é Lourenço Brazato e hoje estamos aqui com o Daniel Link. Cara, se apresenta pro pessoal, fala o que tu faz e quem que você é. Bom, boa noite, pessoal. Gudenar a todos aí. Eu me chamo Daniel. Eu sou mais conhecido como Laranjinha, ou Alemão da Laranjinha, que, de acordo com a entrevista, eu vou explicando por que eu tenho esse nome aí. Cara, aliás, o meme do Laranjinha aí, mano, ele ficou muito famoso. Ele ficou muito famoso. Mano, meu irmão adora, tá ligado? Meu irmão adora esse meme. E, cara, como é que surgiu, velho? Como é que surgiu? Pois então, muita gente pergunta isso. Assim, foi totalmente inesperado, porque assim, ó, eu tenho o meu amigo que me entregou o refri, né? Ele, a laranjinha, ele tem a permissão, é o Guilherme, o grande abraço pro meu amigo. Ele tem a permissão de chegar aqui em casa quando ele quiser. Então, só que assim, ele tinha me falado: "Ah, eu tô indo aí", eu acho que era um sábado à tarde. E aí ele falou: "Ah, eu tô indo aí". Daí eu pensei: "Ah, beleza, né? Ele tá vindo aí". Aí ele pegou e sempre fazia alguma brincadeira, assim, gravava alguma coisa, ele gosta bastante de gravar as coisas. E aí ele comprou uma laranjinha e veio me entregar. Daí nessa brincadeira aí que ele fez isso, que é o vídeo que viralizou lá da Laranjinha Parte 1 e outras pessoas postaram, o pessoal gostou muito, não sei como, isso foi postado em outubro, que eu postei em outubro de 2019. Não, outubro de 2018. Não, outubro de 2019, isso. Mas foi gravado em 2002, se não me engano. E ficou famoso, assim, logo, assim, no Twitter. O pessoal gostou, amou, curtiu, compartilhou, achou engraçado. O pessoal fez, assim, e deu um boom rápido, assim. E daí começou a bombar. O pessoal falava laranjinha, laranjinha, começava a publicar, outras pessoas publicaram em seus canais do YouTube. E aí foi começando só a tomar conta aí, só a aumentar a fama. E como que tu lidou com essa repercussão inteira? Primeiramente, você entende o porquê o vídeo teve essa repercussão ou não? Olha, eu assim, de primeiro momento, eu não entendi por que que uma coisa tão boba assim fez tanto sucesso, porque tipo era uma brincadeira assim que ele fez e não sei por que que deu isso tanta fama. E daí, mas assim, eu imagino o pessoal quando comentava nos vídeos, apareceu em lives do Orochi também, o que ele acabou vendo, lives do Coelho, o pessoal falava que é muito fofinho, que é tipo uma amizade genuína. Que é assim, meu, o cara ficou feliz por ter recebido um refrigerante, uma coisa assim, sabe? É umas coisas assim simples, não é algo forçado, é uma coisa simples que, tipo, que demonstrava assim uma felicidade genuína, assim. Cara, eu achei que tu tinha um sotaque alemão muito mais forte. Eu achei que tu tinha. Eu vou falar, né? Porque eu não falo assim, é que no caso eu faço um personagem, né? Mas assim, eu gosto de imitar os colonos eu sou acostumado na vivência com os colonos. Eles têm o sotaque assim puxado. Ele pode ver colono de outras cidades assim, né? Principalmente na região do Vale do Itajaí, aí o pessoal tem esse sotaque puxado. E no meu canal eu costumo fazer isso, para representar a consideração e o gosto que eu tenho pela colônia, né? Então, muita gente se confunde também assim, mas às vezes eu faço, às vezes eu não faço. Mas principalmente para gravar vídeos, eu sempre vou fazer. E, aliás, tu foi patrocinado, não foi? Pela marca do suco lá e tudo mais? É refrigerante, né? Não é suco, né? Acabei me É confundindo. a água da serra, né? Sim. E, mano, cara, pô, parabéns. Parabéns, aliás, pelo patrocínio e tudo mais. Cara, aliás, se quiser fazer uma propaganda aí da bebida e tal, Água da pra serra. galera, já faz. Afinal, é seu patrocínio, né, mano? Sim, o pessoal, principalmente depois que assim que viu e coisa, daí o pessoal ficou curioso, começou a comprar, falou que era bom, que começou a tomar. Assim, às vezes eu tava de boa, assim, o pessoal mandava foto tomando laranjinha, até hoje tem isso. É muito bom, assim, eu até gravei um vídeo no meu canal já sobre isso, que eu recebi produtos deles. Agora não lembro exatamente, sim, mas eles estão por todo o Vale do Itajaí, eles são lá do Braço do Norte, que é aqui em Santa Catarina. E tem, não é só laranjinha, tem vários sabores também, né? Então, tipo, provavelmente em alguma cidade que você mora aí de Santa Catarina ou perto ou algum lugar assim, deve ter um refri da Água da Serra, hein?
Tem de vários sabores, tem framboesa, tem laranjinha, tem guaraná, tem limão, tem os lá, que eu não lembro, mas sempre tem em algum lugar aí. Mano, eu queria muito beber. Pena que eu saí de Santa Catarina, né, mano? Eu era de Santa Catarina, eu morei 15 anos em Santa Catarina, daí agora eu tô no interior. Eu era de Balneário Camboriú, antes e tudo mais. E, cara, e me diz uma coisa, qual, a cultura alemã teve alguma influência na sua vida, já que você é descendente de alemão e tudo mais? Assim, digamos assim, eu não adotei o estilo de vida na cultura alemã daqui, mas a cultura alemã de mim, assim, ela não sai, assim, sabe? Tipo, é que quando a gente fala de cultura alemã, a gente já remete, assim, aquelas casas de enxaimel, com telhados pontudos, ou, assim, o traje da Oktober, o pessoal já pensa em Oktober, mas, assim, eu remeto mais, assim, a uma cultura colonial, sabe? Assim, é um estilo de vida colonial, que eu procuro sempre passar no meu canal e assim, né? É tipo, e a simplicidade da vida, sabe? Tipo, como vivem assim as pessoas dessa forma e tipo, como são felizes, sabe? Tipo, principalmente eu tento passar uma mensagem assim que você não precisa de muita coisa para ser feliz, sabe? No caso ali, a questão da colônia é que eu gosto de passar assim. Para quem nunca viu, para quem nunca entendeu como é um pouco de uma vida na colônia, sabe? Pelo menos passar isso, por isso que eu fiz vídeos com ferramentas, tenho esse sotaque, tenho ideias assim para mostrar como seria uma vida na colônia, para tentar fazer o povo se imergir nesse mundo aí. Que da hora, mano. E, mano, me diz uma coisa, qual foi a parte alemã que mais teve influência na sua vida? Qual que foi a coisa que mais teve influência, assim? Olha, com certeza foi a língua alemã. Isso sem dúvida foi a língua alemã, porque o meu pai, o meu avô de open alemão, a minha oma, que é minha avó, eles sempre falaram em alemão. Eles no caso, os meus avós, eles cresceram falando alemão. Eles não aprenderam português depois na escola. Meus pais também. Meu pai aprendeu alemão quando pequeno, não aprendeu português primeiro, depois que ele foi aprender na escola. E assim, eu sempre tive, assim, quando eu era pequeno também, eles falavam em alemão comigo, mas assim, por medo de eu não me adaptar muito ao português, eles começaram a parar e falar mais comigo em português. Mas eu sempre tive esse contato com uma língua alemã, sabe? Tanto é que eu tenho tio que mora na Alemanha e tudo mais. Um dia eu quero conhecer a Alemanha também, mas eu sempre tive esse contato, sempre ouvi eles conversando em alemão também. Sabe, eu sempre brinco que é engraçado ver alemão conversando, eles conversam bem rápido mesmo. E é isso que eu tento passar também no meu canal, assim, ser o mais alemão possível. Que legal, mano. É da hora, mano. A cultura alemã é muito boa. É muito da hora. Tu já foi pra Alemanha ou não? Não, cheguei aí para a Alemanha, nunca fui, nunca saí do país, mas eu com certeza vou um dia, eu quero ir lá um dia para conhecer, eu tenho lugar para ficar, daí eu quero ir lá para estudar também. Lá na Alemanha tem um esquema muito legal que o governo faz lá, que é você pode estudar alemão de graça. Claro, você trabalha lá, mas você pode estudar o alemão de graça, se você está estudando e coisa, está fazendo uma faculdade lá. E daí você aprende o alemão lá. Não sei se é de graça, mas assim, é um custo bem barato. E eu quero ir lá para aprender alemão, para ver como é que é realmente o povo lá, sabe? Para ver como realmente é a cultura de lá e como o povo de lá vive, assim, porque a nossa cultura aqui com a cultura deles lá, não digo assim, por exemplo, em questão da Oktober, essas coisas assim, sim, mas o estilo de vida é totalmente diferente, sabe? Como aqui. Sim, pô, claramente, né? Cada país tem uma cultura diferente, tal. E, cara, e uma pergunta que eu esqueci de fazer. Como é que foi pra você depois do vídeo na escola? Sabe, depois do vídeo do Laranchinha na escola, como é que foi? O pessoal com certeza viu o vídeo, né? Você diz laranjinha na. Você diz. A Qual o vídeo repercussão. do. A Ah, repercussão tá, do sim. vídeo na escola. No caso, assim, como foi ali 2017, né? Eu postei no meu Twitter, e aí o pessoal viu, achou engraçado também, assim, quando foi repercutido. O pessoal na escola, agora. Ó, laranjinha, laranjinha, não sei o que, sempre falava laranjinha. E achava engraçado. Assim, foi uma febre no momento, assim, mas assim, eu não imaginava que ia continuar assim por tanto tempo. Tipo, nossa, eu nunca imaginei que eu ia criar um canal com isso. Que assim, o meu sonho, eu até falei no vídeo meu no vídeo de final de ano do ano passado,
Eu sempre tive sonho de ter um canal, mas assim, eu não tinha muita ideia assim do que fazer. E aí eu aproveitei essa febre que estourou do Laranjinha para fazer um canal sobre isso. Mas assim, na escola o pessoal gostou, né? E eu era tipo, como eu estudei ali, como eu terminei de estudar em 2019 e o meme começou a estourar ali em 2019, 2020, eu não tava assim tão conhecido por ser o Laranjinha em 2018 ali. Mas porque tinha saído o vídeo, mas o pessoal já me conhecia ali na escola tal. E era legal, assim, eu acho muito bacana, assim, porque eu não sou mais conhecido por Daniel, eu sou conhecido por Laranjinha. Eu acho engraçado isso. O pessoal me vê na rua hoje em dia e para e fala, Laranjinha, Laranjinha. E aí, Laranjinha, não fala mais Daniel. Ah, mano, legal. É, tipo, pelo menos você não leva pra um lado ruim, né? Tem gente que não curte isso e tudo mais. Mas eu acho que, mano, eu acho que isso dá fama, tá ligado? Isso dá fama. Não tem, assim, tem a parte ruim, mas eu acho que tem mais parte boa. Afinal, olha só, Eu você já gosto. tá com Eu inscritos, não não. tá? Ou não? Não, eu tô no meu canal do YouTube. Eu tô com 3.800. Eu tenho que ver ao certo, mas eu tô com 3.890 e pouco. Ou se não passou dos 3.900. Então, pô, isso dá uma visibilidade pra você muito maior, e daí você consegue fazer as coisas por conta que tu tem um público pra gente acompanhar. Sim. Entendi, isso é da hora demais. Claro. Mano, me fala uma coisa. Como que foi a sua vida no começo? Que você sonhava ser e tudo mais? Digamos assim, antes de eu me tornar o Laranjinha? É, claro, sim. Ele tem sua vida pós e pré, Olha. né? Digamos assim, eu para falar a verdade, nem falei lá no meu vídeo de final de ano, eu sempre sonhei em ter um canal no YouTube. Então, tipo assim, eu acho que todo mundo que começou quando era criança, pelo menos fazia algum vídeo ou gravava alguma coisa, principalmente piar assim, gravava alguma coisa de jogo. A gente sempre eu tinha um eu tinha uma um objetivo de ter um canal, assim, fazer o que eu gostava e publicar aquilo que eu gostava. Mas assim, eu nunca pensei assim, não, tipo, ah, eu vou fazer um canal disso aqui, eu vou fazer, sabe, de acordo com isso aí. Eu até pensei em um dia contar a minha história, que assim, eu queria deixar para uma ideia de vídeo, assim, contar a minha história, porque eu passei por muitas dificuldades na vida, e contar isso como incentivo para as pessoas, que também a questão do canal, isso me ajudou a me deixar mais feliz, a me levantar os ânimos, e tipo, o carinho que o pessoal tem pelo Laranjinha, assim, tipo, eu acho muito legal isso, sabe? Me contagia bastante. Eu entendo. Pô, mano, que bom que você quer contar essa história, né, mano? Tem muita gente que não gosta, que tem vergonha e tal, mas que bom que, pelo que parece, tu superou e tal, e agora quer contar pra galera, por conta que pode ter muita gente que passou pela mesma coisa que você, né? Que passa hoje em dia, então daí tu pode dar uma ajuda pra ela. Parabéns, mano. Incrível, incrível, maravilhoso, maravilhoso. E, mano, me diz uma coisa. Tu acha que a cultura alemã ela influencia bastante o Rio Grande do Sul ou não? Olha, com certeza, assim, digamos, aí vem um pouco de história, né? Porque daí tem que ver que povos que colonizaram e coisa, mas com certeza os alemães também colonizaram o Rio Grande do Sul. Só que tem culturas que se adaptam e assim permanecem em certos estados, né? No caso aqui no Santa Catarina, nós temos descendentes de italianos, alemães, tem um pouco de portugueses, assim, mas assim, é uma questão de geografia, mas no Rio Grande do Sul, ali eu acredito. Agora eu não sei dizer ao certo, assim, mas foi outros povos também, sabe? Mas a cultura alemã também está presente lá, só que aqui em Santa Catarina é bem mais forte. O povo está bem mais acostumado aqui, no caso, nas questões das festas de Oktober, que acontece sempre em outubro, quando não tinha pandemia, questão das cervejas, o pessoal ainda mantém essas raízes. Em outros lugares também, né? No caso, onde se permanece uma colônia de um certo povo, vai lá geralmente as raízes costumam ficar, né? Cara, esse vídeo do Laranjinha e tal, qual foi o maior lugar que ele te levou? Tá ligado? Eu não sei se tu entendeu muito bem a pergunta. Então, Entendi. Tipo assim, eu. Meu, assim, esse vídeo, tipo. Ele me levou a conhecer a Água da Serra. Eu até agradeço a Água da Serra por ter me mandado produtos e tudo mais.
me levou a conhecer outras pessoas, no caso eu conheci outros canais, tem outros canais que me chamaram, digamos, para gravar com eles. Até tem o canal do Dancing Eggs, que é um grupo de amigos que começaram a gravar, daí cada um tem o seu canal. Eu gravei com eles também. Tem também, no caso, o vídeo dele, né, do meu amigo Pereira, chegou no, nas mãos do Orochi, que ele reagiu ao meme. Ele já reagiu, acho que umas duas, três vezes, já que apareceu. O Coelho também já viu, o canal secundário dele apareceu, quando eles fazem live, às vezes eles veem. Outros youtubers eu não lembro agora, mas eu sei que o Orochi e o Coelho viram já. E assim eu fiquei tipo, caramba, nossa, chegou até neles. Eles viram, tipo, e às vezes também, de vez em quando, se ele tá fazendo uma live e aparece, ele fala, ele acha muito engraçado, acha muito fofinho. E eu fiquei de cara, assim, tipo, meu, é que nem aquilo que eu falei no começo, uma coisa tão simples assim, alegrar tanto as pessoas, por ser algo assim, puro. Mano, é que hoje em dia tem na internet, tá faltando isso, mano. Tá faltando coisa natural, tá ligado? Tá faltando. A gente não acha isso. A gente não acha. E quando a gente acha, normalmente é fake. Então é triste demais. E aliás, você mandou mensagem pro Coelho agradecendo e tudo mais? Ou não Ah, teve sim, coragem? mas não, assim, eu já mandei também com ele, mas muitas DMs para eles, né? Eu acho que é muito difícil assim eles verem, né? Eu mandei mensagem pro Osh já também, mas assim, é muito difícil deles verem, né? Cara, é muito complicado. Eu acredito que se você tivesse comentado no vídeo, daí a galera ia lá e ia curtir pra ele ver, tá ligado? Por conta que é muito. Não, Mano, mas eu acho. porque é muito difícil entrar em contato com esses caras, tá ligado? É muito difícil. Você precisa de gente específica. Você precisa de pessoa específica pra conseguir. Mas é muito difícil, é muito difícil. Mano, e você pretende fazer live também? Com certeza, eu quero, só que as lives, elas são meio complicadas porque demanda certa uma certa qualidade do seu computador, né? Porque precisa de performance melhor e coisa. Eu até fiz uma enquete no meu canal de que se o pessoal ia gostar de vídeos de jogos, eu quero fazer isso também. Até outro canal que eu queria divulgar é o canal do Iop, que é o IOP. Ele fez uma intro pra mim, eu postei no meu canal. Nossa, o cara é muito gente boa. Quem quiser fazer intro também, pode comprar com ele. Tem o canal dele na descrição lá do último vídeo. Ele tem amostras também. E eu pretendo fazer um negócio de jogos, assim. Só que eu preciso ir aos poucos melhorando meu computador, mas eu quero comprar uma câmera, eu quero fazer as coisas agora, tipo, fazer lives. Eu quero fazer lives de jogos, principalmente de Minecraft, Rocket League, essas coisas assim, mas aí tudo demanda tempo, precisa de dinheiro, né? Cara, teve uma coisa que eu publiquei lá no Ads, você falou pra mim, pô, Lourenço, daí assunto de podcast, então eu quero te perguntar, mano, o que que tu acha de vida após a morte? Já. É que assim, é que daí é uma boa pergunta, né? Eu como sou cristão, eu acredito muito na Bíblia, né? Tudo que tá lá eu acredito, assim. Tipo, então, em relação à vida após a morte, depende, assim, qual seria mais a sua pergunta, assim. Mas tipo, eu acredito que não existe vida após a morte, sabe? Sim. Entendo, mano. Sim, na minha percepção, existe, só que ao mesmo tempo que eu quero acreditar que existe alguma coisa, ao mesmo tempo eu não quero, tá ligado? Por conta que imagina só, mano, a parada lá da reencarnação, né? Mano, isso é muito bizarro. Por conta que basicamente é como se fosse um jogo. Tu nasce de novo e tu não se lembra de nada. Sabe? Eu tô dizendo mais na questão de NPC mesmo, naqueles pedestres, não protagonista. Os caras morrem e depois nasce um cara parecido e não lembra de nada. Mano, tem até aquela questão, eu não me lembro de qual religião que é, se você fez merda em vida, você pode renascer como um animal. Imagina que merda é essa? Seu cachorro pode ter sido um assassino. Alguns anos atrás, tu não vai saber. Eu não costumo falar nada assim, nunca. Eu não sou assim, contra nenhuma, quem segue tal religião. Eu sempre procuro tratar todo mundo bem, assim, o pessoal sempre me trata bem também.
Eu procuro eu fazer o que eu acho certo, sabe? Eu nunca fui, não procuro ser, digamos assim, contra uma pessoa porque ela segue tal um fato, ah, porque ela tá fazendo dessa forma, eu vou ficar contra a pessoa. Mas eu tenho as minhas crenças, né? Mas é o que eu falei, eu acredito na Bíblia, então eu acredito no que tá lá, né? Sim, faz todo sentido, pô, acreditar no que tu aprende e tudo mais, faz todo sentido. É que eu não sou de nenhuma religião, tá ligado? Então, pra mim, eu sou mais esse tipo de pessoa que pesquisa coisas na internet e acredita em teoria da conspiração. Então, eu sou esse tipo de pessoa. Aquelas crianças que ficam o dia inteiro no YouTube vendo vídeo de OVNI. Então, é tipo isso. Então, exatamente isso. E mano, você nasceu aí mesmo ou você nasceu em outra cidade, foi em outro estado e depois foi para aí? Como é que foi? Não, eu nasci aqui mesmo. Eu sou natural de Blumenau, e sempre fiquei por aqui mesmo. Assim, não. No caso, eu sou naturalizado aqui, Blumenau, é isso mesmo. Que legal, mano. Oh, Blumenau é uma cidade incrível, mano. Uma cidade muito bonita. Eu acho bonita demais. Sim. A cultura é muito bonita também. Tava falando das casas também, em estilo Charmel, tem bastante coisa alemã aqui. Tem o fundador da cidade também era alemão. E tem muita história, sabe? Tem até o museu aqui, que daí dá para você visitar, que conta bastante a história da cidade. Pô, legal, mano. Legal demais, legal demais. E mano, além da cultura alemã, qual outra cultura que te influenciou demais ou não teve mais nenhuma? Por quanto que a gente sabe que aqui no Brasil a cultura italiana é bem, Sim. como eu vou te dizer, bem grande, né? Bem forte. É que o que eu acredito é que a gente sempre é influenciado por várias culturas, né? Só que a gente muitas vezes não sabe da onde que vem aquela, o que a gente está fazendo vem daquela cultura, né? Porque, tipo, em questão de um hábito que a gente faz, questão de alguma coisa, isso com certeza tem a ver com alguma cultura, né? E de algum lugar surgiu. Um hábito, alguma coisa que você faz, alguma coisa que você gosta, de algum lugar surgiu, algum interesse teu. Então, assim, eu falava em específico da alemã, assim, porque eu tô mais acostumado, assim, com essas coisas, mas é uma coisa muito abrangente, né? Que depende, de é uma cultura, um conjunto de valores, de hábitos que as pessoas têm, né? Como, tipo, para elas. Cara, qual é a coisa que tu mais gosta de fazer? Olha, tipo, o que eu mais gosto de fazer, em geral, é jogar. Mas, assim, tipo, eu gosto de jogar, praticar esportes, assim. Eu gosto muito de praticar esportes, quando dá, assim, jogar vôlei, futebol. Praticamente eu jogo tudo. Assim, não digo bem, mas eu jogo tudo. E eu gosto de jogar também. Eu não sei, assim, se é só piar, mas eu gosto bastante de jogar. Eu gosto de jogar, assim, no computador, eu gosto de jogar. Por isso que até eu tenho a ideia das lives para fazer. Eu gosto muito de conversar, assim. Eu sou uma pessoa que conversa bastante. Acho que todo alemão conversa bastante. E assim, eu sempre gostei, assim, assim, nunca gostei de ficar sozinho, assim. Eu gosto muito de sair, sabe, curtir o máximo que dá. E principalmente, assim, principalmente fazer coisas que me agradam, né? Mas uma das principais é praticar esporte mesmo. Cara, que legal! Aliás, qual jogo que você gosta de jogar? Free Fire? Assim, eu jogava muito LoL, mas eu parei porque isso aí LoL, para quem joga LoL sabe o que eu tô falando, da raiva. E assim, você tem que se empenhar bastante para ser bom no negócio. Eu jogava Minecraft. Muita gente diz que é jogo de criança, mas eu acho um jogo muito massa, Minecraft. Sempre eu sempre sempre tive acompanhamento do Minecraft. Tipo, meu, eu conheço Minecraft desde, sei lá, desde os 5 anos de idade, quando meu primo jogava, hein, no notebook. E eu gosto muito, assim, sabe? Eu até tenho saudades, assim, da época que eu jogava com os meus amigos. Mas hoje em dia é mais complicado, mas era muito bom, assim, sabe? Os jogos que eu encontrei, assim, mais de reunir, sabe? Quem a gente gosta, principalmente se está longe, para se divertir.
Sim, mano. E, cara, Minecraft é um jogo muito da hora. É muito da hora. Eu tô jogando, né, recentemente com meu primo e tal. Por conta que, tipo assim, meu primo, eu não sei por quê, mas ele inventou lá de, tipo, pegar Minecraft, convidar uns seis amigos dele e montar um mundo lá. Daí depois, mano, daí você vê aquilo, você fica com saudade de jogar de novo. Tá ligado? Sim, É não, muito é, bom, mano. muita gente faz meme lá do na época que é que assim na época que era o Skype, que muita gente usava Skype. Hoje em dia já é usado mais Discord e outras coisas assim. Aí na época o pessoal usava o Skype, daí tipo aparecia lá, valeu, mano, até amanhã, bora jogar amanhã. Aí aparecia, última vez visto agora. Aí quando você vai entrar no Skype, tá lá última vez visto há 5 anos. Sabe, dá uma tristeza assim, porque você nunca mais jogou, sabe? Eu lembro, meu, era anos de 2014 ali, 2013, meu, a gente chegava da escola, ia jogar, era mãe brigando porque tinha que fazer tarefa e não sei o quê, e a gente jogando Minecraft lá, às vezes jogava o dia todo. Eu lembro que eu e os meus amigos, a gente montou um servidor, a gente fazia construções, meu, era muito legal. Eu jogava com meu primo também. É um jogo assim que tem. Literalmente, Minecraft tem uma infinidade de coisas pra tu fazer, não é só construir. Dá pra fazer muita coisa, nossa. Muita coisa. Cara, você não teria visto a última vez que você entrou no Skype com seus amigos se não fosse por esse podcast. Tu nunca teria entrado no Skype de novo se não fosse por isso. Ou tu teria, eu duvido que você teria. Porque eu até tinha um Skype por um tempo, assim, porque era uma outra forma de comunicar com outra pessoa, mas eu não tinha mais, porque daí foi mudado para outra plataforma, e eu nem tinha mais Skype, nem eu, por incrível que pareça, eu lembro meu login e tudo, mas eu nem tinha mais Skype, assim. Eu usar mesmo Skype, acho que eu usei até 2018, usar mesmo, assim, tipo, não direto, mas é que eu usei até 2018, depois eu desinstalei e não usei mais. Mas é uma plataforma boa assim para conversa. Tem gente que tem tempo limitado, né? Sim, tem. É que o Skype é o único que é de graça, tá ligado? Daí você não precisa pagar nem nada. E o Discord necessita daqueles gravadores de tela que eu acho uma merda aquilo. Acho horrível. Mas é, mano, é ruim. Ainda mais pra tablet, por conta que no tablet ele prioriza a imagem, não o som. Entende? E eu não sei se tu viu. No Discord, tu precisa botar aquele bot, né, pra gravar o áudio e tudo mais. Não sei se tu já viu esse bot. Esse bot, literalmente o quê? Quando você vai na câmera com a pessoa, fica você, a pessoa e o bot. Literalmente, fica lá a figura de um ursinho lá. Ou seja, não ia dar pra gravar, porque quando ia ficar eu, a pessoa e o urso. E ia ficar uma merda, entendeu? Daí não vale, não vale a pena. Não vale a pena. Agora as ações do Discord. É, exatamente, Mas então. é bom, o Discord foi feito para jogos, né? É porque daí você tem um computador bom, assim você consegue jogar, conversar com a pessoa ao mesmo tempo. Se você precisa adicionar alguém, você só dá um Alt Tab, adiciona alguém. É bem mais prático, porque o outro você tem que ir lá, adicionar pessoa e coisa. No Discord você consegue fazer isso mais com mais facilidade, né? Mano, eu acho que eu vou parecer muito velho agora. Meu Deus do céu. Se eu te disser que eu não sei mexer no Discord muito bem, eu ia estar parecendo um velho de 64 anos, ou não? Ah, isso é normal, porque tem gente que nem sabe o que que é, tem gente que nunca mexeu, nunca viu, tem gente que nem conhece, até outras pessoas que eu já queria adicionar, assim, o pessoal tipo, mas como é que mexe, como é que vai? Ele não é difícil, assim, mas no começo, se a pessoa não sabe nada, é difícil de achar as coisas. Até eu não sei mexer direito naquele negócio para adicionar música. Agora eu vi que tem que pagar para botar música, antes era de graça. Mas daí você bota o groove e coisas aí, agora tem que pagar. Mas eu nem sabia como botar coisa. Mano, que merda. O Groove era bom demais, mano. O Groove era bom demais. Infelizmente virou pago, mano. Que triste. É muito triste. Pois o pessoal ia lá e botava qualquer tipo de música, tá ligado? Qualquer tipo de música mesmo. Literalmente qualquer coisa. Você podia botar, então era muito legal. Era muito da hora. E, mano, e me diz sobre essa parada de LoL que você falou. Todo mundo, né? Um dia eu falei, depois de Arcane, né? Eu falei, pô, vou começar a jogar LoL aqui. Daí eu falei isso no Facebook. O pessoal falando assim, pelo amor de Deus, mano, não faz isso com sua vida, não. Não, não faz isso, não faz isso, pelo amor de Deus. Por quê? Tipo, por quê? É que assim, eu não sei explicar, não sei explicar, mas o LoL te suga de uma forma que você, quando entra e começa a jogar, tu não consegue mais, assim,
Tu não consegue parar. Claro, tem gente assim que é de boa, mas tu, é que tipo, tem tanta coisa para fazer lá dentro que daí tu joga uma partida, tu fica tipo assim, o cara vai lá jogar, né? Aí, pô, daí tu tem que pegar, subir de nível, matar os caras para ficar mais forte, daí tu vai fazendo objetivos de torres, dragões, o Baron, tu vai fazendo outras coisas assim, tu vai ficando forte, aquilo vai, sabe, daí em junto com o time, assim, se o time joga bem, daí te dá um ânimo, daí tu vai lá e ganha, daí tipo, pô, tu ganhou uma partida, dá vontade de jogar outra, aí tu joga com campeões que tu gosta, eu não sei explicar direito, mas dá uma. É tipo, você, a música em si dá uma. Quem deixa a música assim, meu, tipo, é uma música épica, uma música de batalha, você vai entrar numa grande batalha, assim. Eu acho muito legal, assim, principalmente as animações que eles fazem, né? Tanto é que hoje em dia o cenário LoL é mundial, né? E eu acho um jogo muito bom, assim. Tipo, sempre joguei ali, desde, acho que eu comecei a jogar em 2000 e 2015. Acho que foi em 2015 que eu comecei a jogar. Tipo, faz tempo. E era massa. Mas depois eu parei, porque não melhorava no joguinho, assim, então eu decidi parar. Mas com certeza, um dia eu vou baixar de novo, vou jogar de novo. Sempre, de vez em quando eu sempre baixo. Ah, mano, eu entendo. Cara, para mim foi o seguinte, eu joguei o LoL Mobile, né? E tudo mais. Esqueci o nome agora. Não é o Wild Rift. E não sugou minha vida o suficiente para eu gostar daquilo. Não, não sugou minha vida o suficiente para isso. É tipo assim, não é que eu não tenha gostado. Eu não tô a fim de ser atacado por fã de LoL, então eu vou ter que falar que eu gostei. Então, não é que eu não tenha gostado. É que tipo assim. Pra mim, por mais que tenha chamado a atenção, eu me canso bem rápido, sabe? Eu me canso muito rápido. Sim, Eu odeio personagem outra de pessoa. cura. Eu odeio personagem de cura. Eu tenho raiva de personagem de cura. Eu não quero ficar saindo por aí curando os caras. Não, eu quero matar, tá ligado? Então, daí eu pegava um cara de cura e daí eu saía do jogo, mesmo se eu fosse punido. Que se dane. Que se dane, mano. Eu não quero jogar com cara de cura, não. Horrível, horrível. É uma merda, mano. É por conta que, tipo assim, você tem que conhecer os personagens, né? E tudo mais. Sim, lá tem. Lógico que agora tá com. Puta, nem sei, deve estar com cento e. Ah, deve ter uns cento. Se não passou dos 200, tem uns 180 e poucos, 190 e poucos personagens. Deve passar dos 200 já, não sei ao certo. Nossa. Nossa, tem personagem. Chega, tu pode escolher com quem tu quer. E agora no mobile tem aquele modo de escolha aleatória, né? Não sei se tu viu. Então, tem aquela lá. Mano, aquela lá, pra tu pegar alguém que cura, um curandeiro, é fácil. Entendeu? É muito fácil. E a pior coisa que tem é curar. Tu gosta de sair por aí curando as pessoas? Não, ninguém gosta, pô. Ah, Chato. depende, né? Tem jogar de suporte. Ah, claro, Aí. suporte importante, mas vamos deixar quem gosta de fazer isso com esse personagem, entendeu? Por conta que não é, mano, não é Não, legal. ela torta, né? Ah, Tem que mano, escolher. e ainda mais nesse jogo, tá ligado? De escolha aleatória, onde é meio que tempo infinito, onde tipo assim, onde decide quem domina a base do outro, é tempo infinito e tal. E, mano, e é muito ruim, já que é tempo infinito, tá ligado? Você pode ficar com o curandeiro por 2 horas, pra curando ninguém, por Nossa. conta que tu morre, tu é muito ruim com o curandeiro. Então tu não cura ninguém, tu vai ficar lá tentando curar alguém, mas não consegue. Experiência própria, Todos os acabei de jogos. contar uma experiência aqui. Ele chega a ser um MOBA, assim, mas tem os RPG também que sempre tem isso, né? Tem o WoW, tinha até o RuneScape, a época do RuneScape era muito boa também. Mas todos os jogos têm isso aí por isso que é um jogo que é amplo, porque daí você escolhe onde você se adapta melhor, né? Cara, RuneScape, eu peguei o final do RuneScape. Eu não jogava antes. Então eu peguei o final, que foi tipo assim. Eu peguei antes de acabar, tá ligado? Eu peguei antes de acabar. E, mano, eu gostava demais. Por mais que eu não saía dos primeiros níveis. Por conta que, mano, em todo jogo de RPG, eu não jogo pra subir de nível. Eu jogo pra explorar o mapa. Eu me lembro que em World of Warcraft, que é Muita incrível, coisa, eu perfeito. nem lembro assim. Desculpa te cortar, mas eu nem lembro assim. Eu nem lembro o que que tinha tudo. Eu comecei a jogar também novo. Eu sei que tinha as minerações, daí você ia minerando, você ia vendendo as coisas, você ia subindo de nível. Aí quanto mais você ficava forte, você podia matar mais monstros que eram mais fortes.
era muito legal, assim, era uma coisa assim que te fazia ficar preso assim por horas. Eu gostava, só que daí depois Sports virou mais um programa, né? Não ficou mais um jogo de navegador. E cara, em World of Warcraft, não sei se tu já jogou. Já jogou? Já. Então, maravilhoso, maravilhoso. Eu me lembro que eu desisti um pouco tempo. Porque foi o seguinte: eu sou o tipo de pessoa que gosta de explorar o mapa, tá ligado? Sou aquele tipo de pessoa nível 1 que vai até o mapa mais fundo da ilha pra ver o que tem lá. Daí eu me ferro o tempo todo, por conta que daí não dá pra fugir. Então, o que que acontece? Eu fui lá, mano, eu passei um dia inteiro navegando até o final do mapa pra ir na ilha mais distante, mais perigosa que tem, e eu era nível 5, tá ligado? Então, o que que aconteceu? Eu cheguei, mas lá perto eu morri. Então, o que que acontece? Quando você morre em parte de uma ilha, você respawna nessa ilha, não é? Então, você respawna nessa ilha. Então, o que que aconteceu? Imagina alguém nível 5 no nível, numa ilha de vilões de nível 60 e pouco, tá ligado? Mano, eu não consegui, Aí eu não. fiquei preso, eu fiquei preso, não conseguia mais escapar. Eu fiquei preso, não conseguia mais. Então, eu desinstalei o jogo. Eu gostava assim de jogos simples, que nem meu, a época do Clube Penguin foi uma época de ouro assim, eu também comecei a jogar cedo Clube Penguin, foi um acho que não teve ninguém que nunca gostou de Clube Penguin assim, tipo, que odiou pelo menos o jogo, porque era um jogo muito legal. Tinha muita coisa para fazer, uma infinidade de coisa para fazer, não tinha assim, falar, não, agora não tem mais nada para fazer. Meu, era uma coisa muito legal. Pena que acabou, mas era muito legal. Tanto é que tem nostalgias do Clube Penguin e coisas. É, meu, era um jogo maravilhoso. Até hoje tem, só que daí é pra tablet, eu acho. Ah, tem meio feito pela Disney, né? E a gente sabe como é que é Disney, né? Disney, ela é boa, mas só nas animações. De resto, assim, ela é bem despirocada da cabeça, não dá certo. E daí, cara, mano, Michael B. Penguin era incrível. Era maravilhoso, era maravilhoso. Eu me lembro que eu era assinante, tá ligado? Eu acho que a maioria era assinante naquele jogo. Ou não, eu só tô inventando coisas. Então, mas, mano, eu adorava. Tinha outros que não, né? E a Rabu também, mano. Rabu também era muito bom. Sim, não. Muito antigo esse jogo. Ah, mano, mas. Nostálgico. Eu jogava o Rabu pirata. Eu não curtia o Rabu por conta que você tinha que pagar pelas coisas. Então eu jogava aquele Rabu Sim. pirata, Rabinfo. Rabinfo clássico, clássico, eu amo Rabinfo. E, mano, cara, é só uma coisa. Aqui tá muito calor. Eu vou sair só pra pegar uma água, tá? Aqui tá muito calor, né? Tranquilo? Mano. Então, me diz uma coisa. É, cara, se tu pudesse conversar com qualquer pessoa, com qual pessoa que tu conversaria? Como assim, tipo, o que eu gostaria de Seu conversar? ídolo. Pode ser qualquer pessoa com quem você gostaria. É uma pergunta aleatória, do nada, mas é uma pergunta que eu acho boa. Eu Sim. quero te fazer. Cara. Ah, eu ia dar uma resposta assim que até poderia parecer clichê, mas assim, eu gostaria de conversar com, como eu acredito em Deus e coisa, eu gostaria de conversar com Jesus, cara. Tipo, ou pelo menos eu queria ter vivido a época que ele viveu para ver, assim, como realmente foi. Tipo, porque o povo, tipo, antigamente era muito, muita ferro e fogo, hoje em dia também, mas assim, é muito ferro e fogo antigamente, eu queria ver como é que realmente foi. Se pudesse conversar com alguém. Ah, também eu gostaria de conversar com tipo, o Orochi ou com outro coelho, tipo, ver eles ver realmente quem é o Laranjinha, né, e tal, eu gostaria. Ou, tipo, conversar com outras pessoas. Eu queria. Ah, uma coisa que eu queria muito era todas as pessoas que me conheceram, assim, que gostaram, eu conhecer pessoalmente. Pô, da hora, mano. Encontro de fãs. É, Da hora, da hora. tipo. Isso eu queria fazer sempre. Ah, dava pra fazer, mano. Dava pra fazer em lugar público pra garantir que não vai ser sequestrado. Mas dá pra fazer, dá pra fazer. Dá pra fazer. É por conta que, por mais que você queira conhecer todo mundo, né, mano, ainda é um pouquinho perigoso, né? Você tem que ir preparado, você tem que ir preparado. Eu entendo, Sim. mano. É uma coisa foda, mas que bom, mano, que bom. E, mano, tu considera que você tem bastante fã? Ou você acha que só tem gente que gosta de você? Não, assim, eu digo assim, eu acredito que eu tenho fãs, assim, tipo, é que fã é assim, ó, é tipo assim, eu sei que tem pessoas que gostam muito do vídeo, que ficam felizes,
assim, muitas pessoas falam, nossa, sou teu fã, tal. Eu sei que tem pessoas que têm muito carinho, assim, sabe? E eu agradeço por isso, assim. É, não cheguei a ter fã clube, essas coisas assim, mas o pessoal às vezes bota coisa, cria com coisa com laranjinha, sabe? Cria às vezes vídeos com, tem um canal também, o Patômico, se não me engano, ele criou uma animação comigo e com meu amigo, né? Porque tipo, ele me entregando laranjinha, mas é tipo dois bonequinhos brancos assim entregando os negócios. Ele fez a animação da laranjinha, só que do jeito dele. Quem quiser acompanhar, o Patômico, se não me engano, o canal dele. E ele fez uma animação, assim, eu acho legal esse carinho que eles têm, né? Como eu tinha falado. É, muita gente, tem outros também que fizeram vídeos no Facebook, só que daí, como eu não tenho Facebook, eu não cheguei a acompanhar. Mas teve gente, sim, que pega frames de jogo, tipo, acho que pegaram do Shadow of the Colossus, se não me engano. Dois, tipo, cavaleiro conversando, assim. E daí, tipo, eles fazendo os gestos, assim, e daí os caras botaram as nossas falas, tipo, olha o que eu trouxe pra ti uma vez, aí, o quê? Agora. Eu acho muito engraçado. Que legal, mano. Mano, velho, e como é que foi a sua reação, assim, ao perceber que tem muita gente te acompanhando? Pois é uma coisa da hora demais, tá ligado? Por exemplo, hoje em dia. Sim. É aquilo que eu falei, né? Tipo, eu fiquei assim. Fiquei muito surpreso em ver, tipo, porque, por exemplo, eu comecei ali o canal do zero. Tipo, eu não lembro assim se era o mesmo e-mail que eu tinha, mas assim, eu comecei o canal do zero. É, eu tinha, acho que. Eu não sei se eu comecei o canal. Ah, não, acho que esse aí é outro, mas eu comecei o canal assim com pouquíssimos inscritos, não tinha nem 50, eu acho. E daí eu fui fazendo assim e tal. Eu nem lembro como é que foi, mas eu sei que no comecinho eu tinha 300 inscritos. É, quando eu comecei com Laranjinha. Aí eu fui postando, só que daí foi crescendo, sempre vinha uns 100 assim por semana e ia crescendo, depois chegou nos 400, foi chegando nos 500. Aí eu falei, caramba, tá dando certo, então eu vou ter que fazer umas coisas aí, vou ter que fazer uns vídeos. É, eu fui criando ideia, o pessoal foi gostando, foi aumentando, foi para 1.000. Foi para 2.000, eu fiquei impressionado assim que cresceu em pouco tempo. Com certeza, se eu tivesse postado mais vídeos, ia ter dado mais repercussão. O pessoal sempre pede mais vídeos. Eu sempre falo assim, tipo, eu não quero trazer qualquer conteúdo assim, tipo, só para ter vídeo. Eu quero trazer um negócio que o pessoal vai gostar. Eu penso assim no público, tipo, ah, será que eles vão gostar disso? E aí eu penso assim nisso e penso em fazer com a melhor qualidade possível, né? Eu até tinha uma câmera, agora não tem mais, daí eu tô gravando com o celular. Mas eu procuro fazer da melhor forma possível. Pra entreter o pessoal mesmo. Eu E entendo, aquilo lá, ser mais original do meu canal, né? mano. Mano, fazer coisa diferente que ao mesmo tempo a galera goste é uma coisa bem complicada. Tipo, por quê? Pergunta que fazer coisa diferente é difícil. Né? Fazer coisa diferente é difícil. Por exemplo, aqui no podcast que eu faço e tal, o tempo todo eu tento chamar gente diferente, tá ligado? Gente diferente mesmo, Sim. aquelas pessoas que a galera não conhece. Por exemplo, eu pretendo chamar um carregador de sereia. Ligado? Ninguém faz ideia do que é isso. A galera não sabia nem que tinha sereia direito. E daí tem doula, monge e tudo mais, tá ligado? Mas daí toda semana eu penso, mano, em algum momento os caras diferentes vão acabar, tá ligado? Em algum momento você vai ter que chamar todo mundo. E aí, o que que você vai fazer? Sabe? E daí o quê? Daí eu tenho que garimpar a internet até de outras pessoas. Por conta que é muito difícil, tá ligado? Esse mês tem gente que eu quero chamar. Mas depois, na próxima vez, não faço ideia do que fazer. Sabe? E é difícil. É complicado assim mesmo. Sabe? Mas o bom é que você consegue. Mas tem muita gente assim na internet que dá para chamar para conversar sobre, pega um assunto assim que o pessoal, ou pergunta, faz enquete, o pessoal, a gente gostaria de ouvir sobre isso, pega alguém, procura alguém que gosta de falar sobre isso, pega um especialista de alguma coisa, ia ser legal fazer entrevista com especialistas de áreas assim, um da área de segurança, outro da área da saúde, outro com profissões assim, seria bacana explicar para as pessoas como é a profissão dela. Para quem se interessar. Sim, é que eu curto chamar gente diferente, tá ligado? Tipo, sommelier de vinho. Por quê? Porque sim, mano. Porque sim, mano. Nada me impede de não chamar um sommelier de vinho. Nada me impede de não chamar doula. Sabe? Ah, galera, beleza. Galera não conhece muita coisa diferente, mas beleza. O importante é eu gostar, tá ligado? Tu fazer algo que tu não gosta, não vale a pena. É chato. É chato. E, mano, eu entendo muito bem a coisa de você ter o reconhecimento. Sabe, o conhecimento é muito importante mesmo. Esse fone aqui, mano, esse fone que eu tô usando, a galera que doou pra mim,
por conta que gosta do que eu faço, tá ligado? Então, é uma coisa maravilhosa, sabe? Você ter essa paixão do pessoal e tal. Reconhecimento é a gratidão que você tem por fazer os outros felizes também, fazer o que o pessoal, tipo, o que você gosta agrada os outros, né? Isso é reconhecimento. O pessoal vê e você se entrega àquilo. Sim, mano. E é muito da hora isso. É como você mesmo falou, mano. É, tipo, muito da hora quando você recebe algo de alguém. Tipo, a logo do podcast não foi feito por mim. Foi feito por um cara chamado Lucas. E ele não tem o sobrenome. Eu acho isso uma merda. Ele deveria ter pra eu poder divulgar. A minha Deveria ter. arte do meu canal também, a minha arte que eu tô segurando uma laranjinha assim, também foi feita pelo Instagram, eu não sei agora, eu acho que ele excluiu o Instagram dele, não sei mais como é que tá, mas eu sou muito grato a ele também, meu, ele fez a arte para mim, se eu não fosse por ele, e meu, ele fez de bom coração, ele pegou e simplesmente falou, ó, uma arte que eu fiz para ti. Eu sou eternamente grato a ele, tipo, não consegui mais contato, e aí eu tenho até hoje aí. Ela. Mano, que triste não poder mais fazer contato. Cara, é foda, cara, é foda. Marcados, né, esses reconhecimentos assim, a pessoa só por ela ter gostado, às vezes aquele momento do vídeo fez a pessoa se sentir feliz. Tem comentários nos meus vídeos também que falam que o vídeo deixou a pessoa muito feliz e fez ela melhorar. Nossa, isso para mim é uma coisa incrível, tipo, cara, por causa de uma coisinha que eu falei assim, por causa de um vídeo, a pessoa ficou feliz. Nossa, tipo, não tem preço que pague isso. Mano, é maravilhoso isso. Mano, e aliás, qual foi a melhor comida alemã que você já comeu? Pergunta que comida alemã é muito boa. É muito boa, pô. Ainda mais Sim, bebida, mas aí tenho. vai só de cerveja. Que daí é assim, tipo, a questão da comida aí vem questão, tipo, a comida alemã, ela tem bastante porco, né? Então, que eu acredito. Aí, assim, como eu não consumo carne de porco, assim, eu não cheguei a experimentar, assim, comidas típicas alemãs que contêm porco, mas tem, por exemplo, a batata recheada é uma comida típica alemã, pelo que eu sei, né? Tipo, eu acho que é. E, pô, é muito, muito boa, assim, sabe? Só se eu tiver errado. Mas, se eu tiver errado, me desculpe, mas tipo, mas eu tenho certeza que é bom, sabe? E, porque se não fosse bom, não teria tanta repercussão assim, né? Tipo, principalmente no Oktober, o pessoal vende tanto que tá louco. Se não fosse bom, não teria. Só que, claro, o chopp também é muito consumido, né? É algo que, se não fosse pelo chopp, não seria nem Oktober, né? E tu é vegano ou você só não come carne de porco? Eu como carne. Só que daí, por princípios religiosos, eu não como carne de porco, não como Ah, carne. tá. Tem alguns tipos de animais que a gente não consome, no caso. Tipo, o pessoal acha que a gente só não come carne de porco, mas tem vários tipos de animais que a gente não consome. E você poderia falar o porquê? Porque na religião fala para não fazer isso? Não, não é questão da religião. Tipo, é bem o que eu falei lá. Como eu acredito na Bíblia e procuro seguir o que tá lá e também porque eu fui criado assim. Lá, tipo, diz, né? Caso em Levítico, diz que não pode. Lá tem as especificações lá, tipo, não comer carne, tipo, que não tem o casco fendido em dois, ou tipo, que tem o casco fendido em. Se o animal. Que o animal tem que ter o casco fendido em dois e ruminar. Daí, tipo. Aí tem as especificações, né? Tipo, o porco, acho que ele, o porco tem. Eu acho que o porco tem o casco fendido em dois, só que ele não rumina. Eu acho que é isso. Ou ele não. Ou ele. Eu acho que ele tem o casco fendido em dois, só que ele não rumina. Daí, tipo, não, a gente não come por causa disso. Mas, por exemplo, a gente come carne de gado, come carne de ovelha, come peixe. Peixe também tem certas exceções que a gente não come. A gente só come peixe com escamas e. Os que têm escamas e. Não, escama todo tem. Agora esqueci lá, mas tá tudo especificado. Ah, de boa. Ah, mano, interessante, pô. Interessante. Essa coisa de vocês só comer peixes específicos e tudo mais. Mas o legal é que Santa Catarina também é uma cidade pesqueira, né? Santa Catarina é uma cidade. Sim. Mas Santa Catarina não é uma É uma. cidade, é um estado pesqueiro. Estado pesqueiro. O forte de Santa Catarina também é que Santa Catarina tem muitas questões fortes, tem questão têxtil muito forte, tem questão
dos portos muito forte também. A questão de Itajaí, Itajaí tem um PIB muito bom por ser região portuária. Meu, é muito alto. Tem questão do turismo. Santa Catarina é muito forte em turismo. Quem vem aqui, meu, Santa Catarina, final do ano, fatura muito em turismo. É um estado muito bom, assim, de morar. Cara, para que aquelas saias que o pessoal utiliza no Oktoberfest e tudo mais, o que que significa? Aquilo tem algum significado? São trajes típicos, né, da Oktober, né, tipo, no caso é o, são, tipo, representa o homem e a mulher, né, da cultura alemã. Eles sempre fazem de acordo com a cultura alemã, né, então, tipo, são climas de festa, né, então, nos climas de festa, eles usam aqueles vestidos. Na Alemanha, se não me engano, também é assim, que é aquele estilo de vestido lá. Tanto é que aqui tem aqui em Blumenau museus que retratam o estilo do vestido, assim como era antigamente, usado pelos alemães, né, os colonos. E por isso que eu acho que eles também passam, né, porque daí, como é uma festa alemã, eles passam como era a vivência, né? Aí, mano, Ah, peraí, eu te falei que a gente ia fazer até umas 8h20 por aí, mas por conta que eu vou ter que gravar daqui a pouco de novo. Então a gente já tá chegando aqui 8h20. É bem. Passou rápido, né? Passou bem rápido e tudo Opa, mais. passou. Passou muito. E, mano, então é isso, cara. A gente vai acabar por aqui mesmo. Eu espero que tenha valido seu tempo, né? E eu espero também e tal. Espero que tenha gostado. Eu espero que eu tenha passado um bom podcast aí pra ti, pra tu, tu se eu passei boas informações e Claro. assim, se foi uma entrevista legal pra você. Foi, mano, foi. Eu curti. Eu já queria te chamar um tempo, só que daí eu ficava, ah, mano, ele não vai aceitar, não vai aceitar. Não. E daí meu irmão, ele ficava assim, mano, chama o Laranchinha, mano, chama o Laranchinha. Eu adoro ele. E daí eu falei, ah, tá, vai, vamos chamar. É o meu irmão, mano, meu irmão, ele, sempre que ele vê seu vídeo, ele ri demais. Ele ri muito. E olha que Tem quantos anos? meu irmão, ele tem 20. Ah, Ele 20? 20 anos, meu irmão. Ele é 2 anos mais novo do que eu. Eu tenho 22. Ele tem 20. É, mas, mano. Eu tenho 19. Né? Você tem 19, verdade. Pô, mano, você é novo, pô. Você é novo ainda. Da hora, pô. E é legal que a maioria, tipo assim, dos memes que surge e tal, é tudo gente nova. Gente nova e tal. E é legal essa visibilidade que tu tá recebendo, por conta que isso vai te ajudar muito, entendeu? Então, pô, mano. Legal que pelo menos Sim, tu conseguiu aproveitar. Tá aproveitando a fama. tem muitas coisas da vida assim, tipo, eu já fui conhecido por causa disso. O pessoal simpatiza simplesmente pelo fato de eu ser laranjinho. O Pô, que pessoal legal. simpatiza. Pô, da hora. Ah, aquele vídeo é meio que, vamos dizer assim, uma carta de apresentação do Daniel pro pessoal, né? O pessoal vê aquele vídeo e já fala, meu Deus, mano, tem gente boa, hein? Incrível, mano. Maravilhoso, mano. Incrível o que um vídeo faz, né, mano, na vida das pessoas. Maravilhoso. Então, mano, a gente vai acabar por aqui, cara. Muito obrigado por ter participado. De verdade, sempre que você quiser retornar, pode retornar e tal. E, cara, divulga pra galera as suas redes sociais, fala pra elas onde seguir e tal, e a gente acaba por aqui. Eu vou com certeza divulgar também quando postar o podcast. Eu vou Beleza. divulgar o seu canal, vou divulgar a sua página. Agradecer pela oportunidade que você está me dando aqui de mostrar quem eu sou para o teu público. Eu tenho, no caso ali, eu tenho as minhas redes sociais. Eu tenho o Instagram, que é @DanielLinkRisi. O link é LNK e o Risi HISI. No Twitter é Link do Zelda 1. Eu botei isso porque daí eu botei Link, porque também é meu sobrenome, porque é do Zelda, eu tenho o personagem Link lá do Zelda. Link do Zelda 1. Deixa eu ver, Instagram, Twitter. E é isso, é youtube.com/alemãodalaranjinha, só que daí o laranjinha com X, porque eu botei em relação ao sotaque, né? Ao invés de falar laranjinha, fala laranchinha. Ótimo. Então, mano, então é isso. Muito obrigado por ter participado e tenha uma boa noite. Seu podcast sai amanhã ao meio-dia. Então é isso. Muito obrigado e tenha Não, uma boa noite. obrigado pela oportunidade. Então, um cara muito bacana. Mano, obrigado igualmente. Boa noite. Valeu, boa noite, tamo junto.